皆さん、こんにちは。フリッシュです。ロガネです。よろしくお願いします。オプラドチーヨーケースコリバルゴロセオジョージ。エイシュラキアベビジアンノビダジドロガン。ジンノフ。サクラ。Mas é porque é diferente, tem jeito. Tá escrito até aqui em cima, ó. Kisetsu Gente, que é por estação, é limitado por estação. Tá escrito Sakurambo, que seria a cereja, que mais parece acerola. Por estação, então é só pela primavera. A gente tá no inverno, tá errado daí. Esse produtinho foi lançado com antecedência. Não, mas tá quase na primavera já aqui, louco. Primavera começa agora em março, dia 23, 21, por aí. É um chazinho com leite e com sabor de sakura. Sabor não, cheiro. Então o sabor é cereja, então. Não, é chá com leite. Chá com... Acabei de falar. Tá escrito Kaori, só. Kaori é o cheiro, né? Não é sabor. Não tá escrito Aji. É verdade. Não importa se é só o cheiro, se tem o sabor. Importa que é alguma coisa diferente, uma novidade. Então, vamos abrir. Eu quis comprar mesmo sendo leite com chá. Quer dizer, chá com leite. Tô começando a mudar meu gosto, hein? Falou que tem o cheiro, tô sentindo cheiro de nada. Deixa eu ver. Tem um cheirinho estranho. Sabe quando você pega aquele pedaço do bolo, tem aquela cerejinha azedinha, que é a cerejinha esquisita? É esse cheirinho. Ah, engraçado, né? Fala que tem um cheiro, mas eu sinto sabor. Experimenta. Ah, é? Por isso que não me importa se tá escrito se tem um cheiro ou se tem um sabor. No final das contas, eu consigo sentir o paladar, não é? Não dá aquele sentinho de cerejinha? Bem pouquinho, é cereja. É alguma coisa a mais. O importante é que sempre tem uma coisa a mais. É leite com chá, mas tem aquela coisinha a mais. Um cheirinho, um sabor. Eu acho que é mais diferente. O cheiro, hein, Logan? Não tem muito sabor. Viu? Sua cabeça já está condicionada a achar que é só o cheiro, mas eu tô sentindo o sabor. Permita-se ser enganado. Conclusão. Esqueci de falar. Esse daqui, quase esqueci, né? Porque eu tô falando, então me esqueci. Então, 84 ienes eu paguei nisso aqui no supermercado. Eu só achei um pouquinho mais doce do que o sabor... Como fala? Tradicional? Sabor tradicional. Só leite com chá, só. Como eu não gosto muito mesmo de chá com leite, quando tem sabor, assim, diferente, eu acabo gostando ou achando mais bebível para o meu paladar. Então, pra mim, isso daqui tá bom. Eu bebo isso aqui. Gostoso. Vou tomar tudo, prometo. E eu tenho aqui... Bolinho. De queijo com sakura. Deixa eu ver se não é só o cheiro de sakura. Tem queijo, já sei que vai ser bom. Olha que embalagem bonitinha. Fui pega pela embalagem, sim, fui pega pela embalagem. Fui pega por esse nome aqui, ó. Sakura, sakura, gosto de experimentar coisas que tem uns sabores de sakura. Vamos, sabe, tá escrito aqui atrás, ó, que é bonitinho. Então vamos ver se dá certo, ó, abre aqui assim primeiro, ó. Assim, meu povo, e daí puxa aqui. Ó, deu certo, logo. Vamos ver se eu consigo tirar um pacotinho daqui de dentro. Outro pacotinho. Todos iguais. Frio. Ah, ele não é rosa igual a embalagem. Fui enganada. Eu quero rosa assim, ó. Fabricantes, por favor, não façam isso. É um pouquinho rosa em cima. Mas não é assim, ó, logão. Não, assim não é. Assim é Photoshop. Agora eu vou abrir no meio pra ver se tem um negócio igual lá, ó, da embalagem. No meio, ó. Ah, agora sim, ó. Tá meio rosa e tem o creminho aí do queijo, acho. Até daqui mais. Cheirinho é bom. É gostoso. É bem macio. Tem um pouquinho do gosto do queijo e um pouquinho do gosto da sakura também. Da cor. Mas eu acho que o sabor do bolo de queijo é mais forte. Ainda bem. Quase não tem sabor de sakura, mas nossa, isso aqui é muito bom, hein? Mais ou menos dele é que ele é maçudão. É bom você ter alguma coisa pra beber junto, porque... Ele é maçudo, mas ele não é aquele bolo seco que não dá pra comer. Aqui dentro vieram 6 pacotinhos com 6 bolinhos. Eu comi um já, o Logan comeu outro e paguei o valor de 158 ienes. Nossa, tá caro, né? Tá caro nada, isso aqui é bom. Então tá. E essas foram as guloseimas dessa semana, com esse espetáculo também dessa semana. Esperamos que vocês tenham se divertido com o vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Mata, né? Bye-bye! Ah, e não esquece, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar um joinha. Ajuda muito o canal e você vai ser notificado dos próximos vídeos também. O que você ia falar, Pedro? Eu ia falar que eu tô ansiosa já pra ver essa sakura. Yeah.